realidade sobre os destinos turísticos famosos. A verdade é dura, mas aqui vai. A maioria dos destinos de férias famosos é uma grande decepção. Pois é, amigo, é só um fato. Muitos desses lugares, que um dia foram incríveis, acabaram sucumbindo ao tempo, ao excesso de exploração comercial e à superlotação. O que sobra? Versões caras, abarrotadas de gente e completamente descaracterizadas do que já foram no passado. Pense no Monte Rushmore, por exemplo. Hoje, visitar essa famosa montanha não é mais sobre se perder na imponência das esculturas gigantescas. É mais sobre tirar uma foto rápida, comprar uma camiseta meio cafona, reclamar do preço do estacionamento, voltar para casa e editar as dezenas de outros turistas que apareceram na sua foto. Não é bem o que você imaginava de uma experiência inesquecível, certo? Agora, não me leve a mal. Isso não significa que não existam lugares maravilhosos, cheios de paisagens deslumbrantes e experiências incríveis esperando por você. Eles existem, sim. Mas aqueles momentos mágicos não estão mais nos mesmos lugares que costumavam estar. A questão é que os destinos mais conhecidos, com o passar dos anos, acabam perdendo parte do encanto e cedendo espaço para a multidão, o comércio e a monotonia. Enquanto isso, novos pontos turísticos imperdíveis surgem o tempo todo, prontos para oferecer experiências autênticas e emocionantes. E os antigos favoritos? Bem, muitos deles já passaram do auge, infelizmente, não entregam mais aquela magia que tanto prometem. Por isso, se você está pensando nas suas próximas férias, fica a dica. Pesquise bem e esteja aberto ao novo. E, se quiser evitar armadilhas turísticas, continue assistindo, porque vamos explorar uma lista de 10 lugares considerados imperdíveis que, na verdade, podem não valer tanto a pena. Agora vamos começar nossa lista. O Empire State Building. Ícone mundial ou armadilha para turistas. Se você já sonhou em visitar Nova York, aposto que a imagem do Empire State Building já passou pela sua cabeça. O edifício não é apenas um dos cartões postais mais conhecidos do mundo, mas também foi, durante 39 anos, o edifício mais alto do planeta. Dá pra imaginar? Só que, apesar de todo esse glamour e história, há quem diga que a experiência de visitá-lo deixa a desejar. Vamos explorar isso juntos. Antes de mais nada, não dá pra negar que o Empire State Building é o coração do skyline de Nova York. Quando você vê aquela silhueta inconfundível iluminando a cidade à noite, é impossível não sentir aquele friozinho na barriga de admiração. É como se ele simbolizasse toda a grandiosidade da Big Apple. Só que aí vem a ironia. Quando você sobe no Empire State, percebe que justamente o elemento mais icônico da paisagem de Nova York, o próprio Empire State, fica de fora da sua vista. Sim, pessoal, isso mesmo. O prédio que você tanto admira não aparece nas suas fotos lá de cima. Convenhamos, essa é uma bela dose de frustração, né? Agora, vamos falar sobre o que você encontra quando chega lá em cima. Para começo de conversa, o topo nem é exatamente o topo. A menos que você esteja disposto a desembolsar uma graninha extra, que não é pouca, sua experiência termina no 86º andar. E mesmo que você esteja lá, se prepare para grades de segurança cruzadas que atrapalham a vista e dificultam tirar aquela foto perfeita. E, claro, temos o ponto mais polêmico. Sem o Empire State Building na sua vista, a paisagem perde um dos seus maiores trunfos. É como se faltasse um pedacinho da alma de Nova York. Não tô dizendo que a vista não é bonita. É Nova York, afinal. Mas sabe quando algo fica aquém das expectativas? A gente também precisa falar sobre o custo e o tempo. Meu amigo, prepare-se para filas quilométricas. Dependendo da época do ano, você pode acabar gastando horas só para subir no elevador. E tudo isso depois de pagar um ingresso que não é nada barato. Não tem como não pensar. Será que vale mesmo? Agora, se você quer uma experiência incrível com vistas de tirar o fôlego, Nova York tem outras opções que talvez sejam mais interessantes. Já pensou em visitar o Top of the Rock, no Rockefeller Center? De lá, você consegue ver o Empire State Building em toda a sua glória e ainda curtir uma vista espetacular de Manhattan. Ou que tal o One World Observatory? Ele oferece uma perspectiva completamente diferente da cidade, com uma experiência bem moderna. Então, o Empire State Building é uma experiência única ou superestimada? Depende do que você procura. Se você quer dizer eu estive lá e não se importa com filas e preços, vá fundo. Mas, se busca uma vista inesquecível e uma experiência mais tranquila,
pode ser que valha a pena explorar outras opções. Afinal, Nova York tem muito mais para oferecer. Atlantic City. De paraíso de férias a uma cidade em declínio. Por quase um século, Atlantic City foi um dos destinos de férias mais desejados pelas famílias americanas. Durante as décadas de 1910 a 1930, seus hotéis recém-construídos eram um sucesso absoluto, atraindo multidões para suas praias ensolaradas e o icônico calçadão, que parecia sempre vibrar com energia e vida. Mesmo após a Segunda Guerra Mundial, quando as famílias começaram a preferir as casas suburbanas com piscinas particulares, a cidade conseguiu resistir às mudanças. O que deu novo fôlego à Atlantic City foi a legalização dos jogos de azar, que transformou o destino na Las Vegas da Costa Leste. Durante um tempo, parecia que a cidade havia encontrado seu rumo, com cassinos luxuosos, entretenimento de primeira e um horizonte que brilhava de promessa. Porém, tudo isso começou a desmoronar com a chegada do século XXI. Com o boom de Las Vegas e o impacto devastador da recessão econômica nos anos 2000, Atlantic City começou a murchar. 5 dos seus principais cassinos fecharam as portas. O mercado de trabalho secou e a cidade passou a carregar um dos maiores índices de execução hipotecária dos Estados Unidos. Hoje, andar por Atlantic City é uma experiência triste. O horizonte perdeu o brilho de outrora, e o futuro da cidade parece cada vez mais incerto. Para piorar, o último esforço de revitalização foi interrompido pela pandemia, deixando a cidade ainda mais vulnerável. Recentemente, o próprio presidente do Conselho Municipal descreveu o futuro da região como um possível Armagedon em Atlantic City. É desolador pensar que um lugar que já foi sinônimo de diversão, glamour e férias perfeitas agora luta para se reerguer. Nashville. Um brilho fugaz no caminho de férias. Para os fãs de música country, Nashville parece ser um destino dos sonhos. Afinal, ela é conhecida como o coração pulsante da música country e um dos principais centros musicais dos Estados Unidos. Imagine caminhar pelas ruas iluminadas por letreiros de neon, saltando de bar em bar, ouvindo artistas talentosos que, quem sabe, serão os astros de amanhã. Parece mágico, não é? Mas, na realidade, essa visão romantizada de Nashville é um tanto limitada. A verdade é que a Nashville que as pessoas imaginam está concentrada em uma pequena área central, enquanto o resto da cidade é dominado por quilômetros e quilômetros de subúrbios comuns. A cidade da música deveria ser renomeada como meia milha de música e um mar de shoppings. A famosa Broadway, com seus bares e casas de shows, pode ser percorrida em poucas horas e, honestamente, depois disso, há pouco o que fazer para quem está apenas de passagem. Sim, Nashville tem bairros agradáveis para se viver. Eles são charmosos, organizados, mas, como destino turístico, não oferecem tanto para prolongar a estadia. A vibração musical da cidade é real, mas limitada a essa faixa central. Por isso, para muitos, Nashville acaba sendo mais uma breve parada no caminho para outros lugares mais interessantes. Se você for visitar, aproveite ao máximo uma noite, curta a música ao vivo, experimente um prato típico de frango apimentado e tire algumas fotos nos famosos murais de arte. Depois disso, talvez seja hora de seguir viagem rumo a destinos mais completos. Nashville é encantadora, mas talvez não seja o suficiente para preencher as expectativas de uma longa estadia. Rock and Roll Hall of Fame. Vale a pena a viagem. Se você é fã de música, especialmente de rock clássico, psicodélica ou solos de guitarra inesquecíveis, o Rock and Roll Hall of Fame pode ser um lugar incrível para visitar. A experiência de explorar o museu, repleto de memorabilia de lendas do rock e histórias que moldaram a música, é, sem dúvida, emocionante. Mas aqui vai o problema. O Hall of Fame está localizado em Cleveland, Ohio. E é aí que a coisa complica. Cleveland, muitas vezes chamada de Demistack by the Lake, o erro à beira do lago, não tem uma das melhores reputações. A cidade enfrenta problemas sérios, como pobreza extrema e uma taxa alarmante de criminalidade. Para você ter uma ideia, a taxa de crimes violentos em Cleveland é 4 vezes maior do que a média nacional, tornando-a mais perigosa do que 98% das cidades americanas. Além disso, a poluição também é um problema real,
a ponto de os rios da cidade terem, literalmente, pegado fogo no passado. Embora o comediante Drew Carey tenha no feito cantar que Cleveland arrasa no famoso tema de seu show, o bordão irônico Cleveland é uma droga acabou se tornando mais popular e, de certa forma, mais fiel à realidade. Agora, se você está determinado a visitar o Rock and Roll Hall of Fame, vá em frente. Mas talvez seja melhor tratar Cleveland como uma parada rápida em sua jornada, em vez de um destino completo. Afinal, a magia do Hall of Fame é inegável, mas a cidade que o abriga nem sempre oferece a mesma energia. Roswell, a capital dos OVNIs ou apenas um mito? Amantes de alienígenas podem comemorar. Existe um paraíso para os fãs de ficção científica aqui mesmo na Terra, e ele está a poucas horas de Albuquerque, no Novo México. Roswell é amplamente conhecida como a capital mundial dos OVNIs, atraindo turistas de todo o mundo que sonham em explorar os mistérios do universo. Mas será que toda essa fama é merecida? Vamos dar uma olhada. Roswell ficou famosa por ser um suposto ponto quente para avistamentos de OVNIs nos Estados Unidos. Ou será que não? Na verdade, dependendo de como você mede isso, Washington e Vermont disputam esse título. Ok, então talvez o destaque de Roswell seja sua ligação com a infame Área 51, o epicentro dos mistérios extraterrestres. Ah, espere! A Área 51 está a quase 700 milhas de distância, em Nevada. Tudo bem, Roswell ainda pode reivindicar sua fama pelo incidente de OVNI mais famoso da história, o famoso caso Roswell de 1947, certo? Afinal, o nome da cidade está diretamente associado ao evento. Mas aqui vai o detalhe curioso. O local do suposto acidente não era exatamente em Roswell. Na verdade, aconteceu cerca de 75 milhas ao norte, mais próximo da cidade de Corona ou Albuquerque. Então, pelo que exatamente Roswell é famosa? Bem, apesar de as histórias mais espetaculares não serem exatamente verdadeiras, a cidade abraçou seu papel na cultura pop com entusiasmo. Hoje, Roswell é uma parada divertida para fãs de alienígenas, com museus, lojas temáticas e festivais que celebram o fascínio humano por vida extraterrestre. Talvez o verdadeiro encanto de Roswell não esteja no que aconteceu lá, mas no que imaginamos que poderia ter acontecido. Afinal, quem não gosta de um bom mistério intergaláctico? Plymouth Rock. Ícone histórico ou exagero? Ah, a clássica viagem de carro em família, uma tradição americana tão marcante quanto as tortas de maçã e os jogos de beisebol. E o que poderia ser mais simbólico do que incluir Plymouth Rock no roteiro? Afinal, é onde os peregrinos desembarcaram do Mayflower e deram início ao primeiro assentamento da América. Churchill. Bom, é aí que as coisas começam a se complicar. Vamos começar com o básico. Quando os peregrinos chegaram em 1620, a América já estava muito longe de ser descoberta. Povos nativos habitavam o continente há milhares de anos, com culturas ricas e estabelecidas. Antes dos peregrinos, franceses e espanhóis já haviam fundado colônias na região, e até os próprios ingleses já tinham assentamentos como Roanoke e Jamestown. Para piorar, antes de chegarem a Plymouth, os peregrinos já haviam desembarcado em Provincetown, no Cabo Cod. Então, o que torna Plymouth Rock tão especial? Bem, aqui está o segredo, provavelmente nada. Não há registro histórico de que os peregrinos tenham desembarcado em qualquer rocha específica, muito menos nessa. Nenhum relato dos próprios peregrinos menciona a tal rocha. Na verdade, a associação entre Plymouth Rock e os peregrinos só surgiu 121 anos depois do desembarque, quando alguém resolveu apontar para a pedra e dizer, foi aqui. E, claro, com o passar do tempo, a história se fixou na imaginação coletiva como um marco essencial. Agora, se você decidir visitar Plymouth Rock, prepare-se para uma surpresa. A famosa rocha é pequena, simples, e fica escondida sob um pequeno dossel, como se até ela estivesse tentando se esconder do embaraço. Não há nada de impressionante nela, exceto talvez o mito que cresceu ao seu redor. Portanto, se você está planejando uma viagem histórica pelos Estados Unidos, considere outras paradas.
há marcos históricos mais autênticos e monumentos falsos mais interessantes por aí. Plymouth Rock, no fim das contas, é apenas uma pedra comum carregada de um simbolismo que nunca realmente existiu. Hollywood. O brilho da fama ou apenas ilusão? Hollywood, o lugar onde sonhos se tornam realidade. Ou será que não? Assim como Roswell atrai amantes de alienígenas, Hollywood seduz milhões de visitantes todos os anos com a promessa de um encontro casual com celebridades. Mas vamos ser sinceros, se você fosse uma estrela de cinema, sairia desfilando pela calçada da fama? Claro que não. É meio absurdo imaginar que Harrison Ford, por exemplo, passaria os dias patrulhando suas pegadas na calçada da fama. Se isso acontecesse, você não pediria uma foto com ele, você sugeriria um novo hobby, talvez um bom terapeuta. A realidade é que Hollywood não é bem o glamour que muitos imaginam. Em vez de celebridades, você vai encontrar lojas caríssimas, um número alarmante de moradores de rua, atores frustrados vestindo fantasias de Homem-Aranha ou Mickey Mouse tentando ganhar os trocados e, claro, milhares de outros turistas com a mesma expectativa irreal. Então, Hollywood é realmente o coração da magia do cinema. Bem, só se você souber onde procurar. Spoiler, não é na calçada da fama. A verdadeira essência da indústria do entretenimento está escondida em sets de filmagem e eventos exclusivos, longe dos olhos curiosos dos turistas. Se você for visitar Hollywood, vá com as expectativas ajustadas e aproveite pelo que ela realmente é. Um lugar onde o mito do cinema encontra a realidade mundana. Mall of America, Grande Sam. Inesquecível. Nem tanto. Ah, os shoppings. Já foram o símbolo do consumo americano, centros vibrantes de encontros, compras e, claro, aquela fatia de pizza nos bares. Mas os tempos mudaram. E enquanto as compras online dominam o cenário, muitos shoppings se tornaram praticamente cidades fantasmas, com vitrines vazias e corredores abandonados que parecem saídos de um filme de zumbis de George Romero. Mesmo assim, há exceções. O Mall of America, em Minnesota, é amplamente conhecido como o melhor e mais grandioso shopping do país. Com mais de 500 lojas, um parque temático interno, aquário e até uma montanha-russa, ele é vendido como um destino de férias por si só. Mas aqui vai a questão, no fim das contas, ele ainda é só um shopping. Sim, há mais lojas do que você poderia visitar em um dia, ou em uma semana, dependendo do seu ritmo. Mas, sejamos honestos, quantas Gap, Aeropostale e LLB você realmente precisa visitar em sequência? Duas Sephoras em vez de uma transformam isso em um ponto turístico imperdível. A pizza nos barro vai ter um sabor tão diferente da de qualquer outro lugar. A verdade é que o tamanho não muda o essencial. É só um shopping maior, com as mesmas lojas que você encontra em qualquer outro. Mesmo com toda a grandiosidade, o Mall of America não é exatamente o que se espera de um destino de férias inesquecível. Afinal, fazer algo que você pode fazer em praticamente qualquer lugar, só que em maior escala, não transforma a experiência em algo extraordinário. Se você estiver por perto, vale a pena dar uma passada para ver o quão grande ele realmente é. Mas viajar para lá como se fosse o auge das suas férias, talvez seja melhor repensar. Afinal, o que faz uma viagem memorável é o que ela tem de único, e um shopping, mesmo gigantesco, dificilmente se encaixa nesse critério. Times Square. Brilho, multidões e só isso. Ah, Times Square. O coração pulsante de Nova York, onde luzes brilhantes e multidões se encontram em um cruzamento que virou um ícone mundial. Mas, honestamente, por que ela é considerada um ponto turístico imperdível ainda é um mistério para muitos. Afinal, o que é Times Square? Realmente, um cruzamento com muitos anúncios. E só. Sim, os telões luminosos são impressionantes por alguns minutos. Sim, há lojas famosas como a gigante dos M&M's, mas, sejamos sinceros, você pode comprar M&M's em qualquer lugar, sem precisar enfrentar uma multidão sufocante. Times Square não é exatamente o lugar ideal para quem busca uma experiência nova ou autêntica. É lotado, barulhento e, para muitos, um teste de paciência. Agora, você pode estar pensando, mas e a véspera de ano novo? Deve valer a pena, certo?
Bem, vamos falar sobre isso. Se assistir a famosa bola caindo no ano novo está na sua lista de desejos, esteja preparado para esperar cerca de 10 horas de pé, preso em uma multidão compacta. E aí vem o detalhe nada glamouroso. Muitas pessoas usam fraldas descartáveis, porque simplesmente não há banheiros disponíveis. Parece divertido? Talvez não tanto quanto parece na TV. Times Square é uma daquelas experiências que parecem melhores na teoria do que na prática. Claro, é interessante passar por lá e sentir a energia do lugar, mas não se prenda demais. Nova York tem muito mais a oferecer. Lugares onde você pode realmente vivenciar a magia da cidade sem precisar disputar espaço com milhares de turistas. Mundo da Disney. Disney World pode ser o destino de férias mais famoso do mundo. De várias maneiras, é o melhor lugar de todos, especialmente se você puder suspender sua descrença e se permitir mergulhar completamente na experiência. É onde os sonhos se tornam realidade. Mas esses sonhos têm um preço. Vários preços altos, na verdade, que você pagará constantemente e de uma só vez. Para começar, há o custo real. Passar uma semana na Disney World como uma família de 4 pessoas custará tanto quanto um carro. Não um carro novo, mas definitivamente não o velho. Enquanto você está lá, em todos os lugares que você vai há crianças gritando. E tudo o que eles vendem lá, que é tudo que não está fixado, é projetado para fazer as crianças gritarem ainda mais. Isso inclui a comida, que é basicamente açúcar com gordura e mais açúcar. E tudo tem uma fila. Você anda meia hora para esperar uma hora por um passeio de 3 minutos, para poder andar mais meia hora para esperar mais uma hora, e assim por diante. Provavelmente o pior de tudo é em Orlando. Orlando é sua própria dimensão de bolso governada por metanfetamina, mosquitos e crimes violentos. Sim, é divertido ver o Mickey Mouse, mas não em troca de meio ano de salário, 20 libras a mais e uma nova cepa de malária. Bem, este foi o vídeo de hoje, espero que tenha gostado de nossas dicas. Lembrando, se você gosta de turismo e viagens pelo mundo, você chegou no canal certo. Aproveita e se inscreva e ative o sininho para estar por dentro de novidades aqui no canal e compartilhe este vídeo com seus amigos para eles também não caírem em uma furada em sua estadia na terra do Tio Sam. Até o próximo vídeo!